aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Uma triste despedida de um dos grandes nomes que integrou a Fórmula 1 dos anos 80, no grande prêmio em que o inglês Nigel Mansell dava as caras para o que viria a ser o seu desempenho naquele campeonato. O grande prêmio da Bélgica de 1986. Essa é a nossa história de hoje. O Grande Prêmio da Bélgica de 86 era a quinta etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 daquele ano, com a data marcada para o dia 25 de maio de 86, no lendário circuito de Spa-Francorchamps. Naquele momento do campeonato, o atual campeão mundial, o piloto da McLaren, francês Alain Prost, era o líder do Campeonato Mundial, tinha 22 pontos conquistados até então. Na segunda posição vinha o brasileiro Ayrton Senna da Lotus, com 19 pontos. Em terceiro, outro brasileiro, Nelson Piquet da Williams, 15 pontos para o Nelson Piquet. Em quarto, o finlandês Keke Rosberg, que agora era companheiro do Prost na McLaren. O Rosberg tinha 11 pontos conquistados. E na quinta posição, o inglês Nigel Mansell da Williams. O Mansell tinha 9 pontos e parecia não ter se encontrado ainda na temporada. Uma temporada onde todos colocavam a Williams como a grande favorita a levar o título mundial. E naquele momento, a Fórmula 1 vivia alguns dos seus dias mais tristes da história. O mundo da Fórmula 1 dizia adeus oficialmente, ali no Grande Prêmio da Bélgica de 1986, ao grande piloto italiano Hélio De Angelis, que tinha sido companheiro do Ayrton Senna no ano anterior, em 1985, na Lotus. Tinha feito história na Lotus, o De Angelis. Ali em 1986, o De Angelis não integrava mais a Lotus. No final de 85, o De Angelis deixa a Lotus e vai para Brabham, que vinha sofrendo bastante para conseguir desenvolver o seu novo conceito de carro, o BT55, que ficou muito conhecido no mundo da Fórmula 1 como o carro skate, aquele carro da Brabham com o perfil super baixo. E dias antes do Grande Prêmio da Bélgica de 86, várias equipes levaram os carros para fazer testes em Paul Ricard, na França, incluindo a Brabham. Mais exatamente, no dia 14 de maio de 86, o De Angelis estava na pista testando o BT55. E enquanto o italiano vinha numa volta rápida ali em Paul Ricard, a asa traseira do BT55 colapsou. O italiano perde totalmente o controle do carro, que fica totalmente sem pressão aerodinâmica, e bate a 270 km por hora no guardrail. O carro, após a pancada, virou de ponta cabeça e pega fogo, com o De Angelis preso dentro do carro, desacordado. A equipe de socorro estava totalmente despreparada ali para aquele dia de testes. O francês Alain Prost, que também estava testando, chega a parar por ali e tentar fazer alguma coisa, mas era impossível chegar muito próximo do carro com todo aquele fogo. Quando, enfim, a equipe de socorro chega ali, o De Angelis ainda respirava e tinha pulso. Chega a ter uma parada cardíaca ainda no circuito, mas é reanimado, é levado às pressas para o hospital, mas não resiste aos ferimentos e principalmente a toda a fumaça inalada enquanto ele ficou ali dentro do carro em chamas. E no final do dia 15 de 1986 é declarado oficialmente a morte do piloto italiano Hélio De Angelis. O De Angelis tinha 28 anos de idade ali naquele momento. Interessante que esse acidente do De Angelis ali, em 14 de maio de 1986, seria o último acidente fatal da Fórmula 1 por muito tempo. Nós só teríamos outro acidente fatal naquele fatídico final de semana em Imola, em 1994, com a morte do austríaco Roland Ratzenberger no sábado, e no domingo, a morte do brasileiro Ayrton Senna. Esse acidente do De Angelis acabou agravando uma situação que já vinha acontecendo dentro da Fórmula 1. Os carros estavam muito rápidos. Os motores estavam muito potentes e a segurança não tinha evoluído no mesmo nível. Chegando no final de semana do Grande Prêmio da Bélgica, o francês Alain Prost e o brasileiro Nelson Piquet lideram a comissão de pilotos que exigia a redução da potência dos motores para 600 cavalos. O Prost chega a falar em entrevista que 350 por hora numa reta até ok, mas chegar a 300 por hora após apenas algumas centenas de metros percorridos e ter que segurar todo esse desempenho nas curvas era totalmente absurdo. A Fórmula 1 precisava repensar o desempenho dos carros, já que a segurança não tinha evoluído. O Jean-Marie Balestre, que era o presidente da FISA na época, já vinha trazendo essa ideia aí da redução da potência dos motores há algum tempo. O Bernie Eccleston, presidente da Associação dos Construtores, reuniu o pessoal solicitando que todas as equipes também apoiassem. A grande maioria das equipes
equipes apoiou essa questão da redução da potência, mas o Ron Dennis da McLaren não queria reduzir. E o Ron Dennis argumentava que o De Angelis não tinha morrido por conta da potência do motor, mas sim por um colapso da asa traseira, e que eram outras questões que precisavam ser verificadas para a segurança dos pilotos e não a potência dos motores. Mas mesmo com a resistência do Ron Dennis, que tinha voz muito ativa dentro da Associação dos Construtores, ficou definido ali. A Fórmula 1 reduziria a potência dos motores. O mais breve possível, dando como data limite o início da temporada de 1987. A FISA, a partir dali, começaria a discutir como seria feita essa redução, pois as equipes apresentavam propostas diferentes, como uma adição de uma flange na entrada de ar, a aplicação de uma válvula reguladora de pressão nos turbos, redução do diâmetro do compressor. Ninguém sabia ao certo qual caminho seria tomado, mas que seria, seria. Nos treinos classificatórios ali da Bélgica, deu Nelson Piquet na pole position. A Williams era nitidamente a favorita a levar a vitória ali no Grande Prêmio da Bélgica. Tava difícil de buscar os ingleses. O austríaco Gerhard Berger com a Benetton alinha pela primeira vez na história na primeira fila na Fórmula 1. Segunda posição para o Berger, ao lado do Piquet. Na segunda fila, o francês Alain Prost com a McLaren e o brasileiro Ayrton Senna com a Lotus. Com o Mansell vindo na quinta posição com a segunda Williams. Ao lado do italiano Theo Fabi, o companheiro do Berger na Benetton. E com esse clima tenso da perda de um companheiro dentro das pistas e a preocupação em relação à segurança dos carros, é que os pilotos arrancam para as 43 voltas do Grande Prêmio da Bélgica de 1986. O Piquet larga bem e garante a ponta logo nos primeiros metros. Prost, Berger e Senna ficam com a briga pela segunda posição. O Senna consegue fazer a curva por fora e seguir na pista, mas o Berger e o Prost acabam se enroscando, rodam e ficam por ali mesmo, ainda ali no grampo, na Source, antes da descida para o Rouge. E a galera que vinha atrás ia dando de cara ali com o Berger e o Prost atravessado na pista, ia se atrapalhando também. Muitos carros rodando, saindo da pista, um colidindo com o outro. Foi uma confusão generalizada, o que era meio comum ali nas largadas de Spa-Francorchamps. O Prost e o Berger conseguem se manter na corrida, mas com os carros avariados. Precisariam passar pelos boxes para consertar os estragos e voltariam lá atrás no pelotão. Fechando a primeira volta, nós tínhamos Piquet, Senna e Mansell nas três primeiras posições. Na volta 2, o Mansell já começa a chegar no Senna, e ficava nítido que a Williams desempenhava muito melhor que a Lotus. O Senna vinha tendo problemas de equilíbrio no carro ali naquele final de semana. Na volta 3, não deu noutra. O inglês passa pelo brasileiro e sobe para segundo. Só que na volta 5, o Mansell se atrapalha na chicane Buzz Stop. Roda e acaba perdendo a posição pro Senna. E perde também para o sueco Stefan Johansson da Ferrari. Parecia que começava a se complicar o inglês na briga por uma vitória ali em Spa-Francorchamps. Passando da volta 10, nós tínhamos o Piquet 10 segundos na frente do Senna, que estava 3 segundos na frente do Johansson, que estava 2 segundos na frente do Mansell. Só que a partir dali, o Piquet começava a sofrer com problemas no turbo. A regulagem de pressão parou de funcionar e o turbo atuava no máximo em tempo integral. Aí o motor ficava prestes a explodir a qualquer momento. Com isso, Senna começava a se aproximar do Piquet e vinha trazendo junto com ele o Mansell, que já tinha passado o Johansson na pista. Na volta 17, o Piquet recolhe o carro aos boxes. Abandona a prova o brasileiro. Ele preferiu não esperar o motor estourar e reduzir os prejuízos em cima do carro. E aí o Senna passa a ser líder, com o Mansell em segundo. E o Prost, ali na volta 17, já vinha na décima posição, tentando se recuperar do prejuízo lá do enrosco na largada. Na volta 20, o Mansell já estava colado na traseira da Lotus do Senna. Só que uma volta depois, o inglês entra nos boxes para fazer a troca de pneus. A Williams não faz uma troca muito boa em cima da Williams do Mansell. Ele volta na terceira posição, atrás do Johansson, e em uma distância onde provavelmente ele não pegaria o Senna quando o Senna fizesse a sua parada para troca de pneus. E a parada do Senna veio logo na volta seguinte. Mas a parada do Senna também não foi muito boa. E aí, quando o Senna sai dos boxes, Senna e Mansell se encontram ali, na descida para o Rouge. Nós vimos uma cena muito parecida com o que tinha acontecido no ano anterior, em 1985, com o Senna saindo dos boxes e o Mansell passando por ali. Mas em 1985, nós tínhamos pista molhada. E aí o Senna faz uma bela ultrapassagem para cima do Mansell na Eau Rouge. Em 86, era a vez do Mansell dar o troco no Senna. O Mansell passa pelo brasileiro e assume a primeira posição do Grande Prêmio da Bélgica de 86. Quer dizer, ele assumiria a liderança duas voltas depois, porque o Johansson ainda estava na frente dele. Mas o Johansson para trocar pneus na volta 24. E a partir daí, o Senna começa a apertar o ritmo na pista, tentando buscar o Mansell de novo. O Senna queria muito a vitória ali na Bélgica. Ele tinha vencido no ano anterior. E mesmo com dificuldade de equilíbrio no carro da Lotus, ele conseguia andar num ritmo muito próximo ao do Mansell. Só que aí o brasileiro já começava a ser avisado que, mantendo esse forte ritmo na pista, ele não teria combustível para chegar até o final da prova. Coisa que era corriqueira na Lotus Renault de 85-86. Aí o brasileiro tira o pé,
abre mão da disputa pela vitória e se contenta em garantir a segunda posição. Enquanto isso, Prost já chegava na zona de pontos. Era sexto colocado francês. Será que andava bem esse cara? Passando da volta 35, o Mansell rodava 2 segundos mais rápido por volta do que o Senna. O brasileiro mal encostava no acelerador para tentar ter combustível para chegar ao final da prova. E é dessa forma, com uma larga vantagem na liderança, que o inglês Nigel Mansell cruza a linha de chegada com a sua Williams para fechar as 43 voltas do Grande Prêmio da Bélgica de 1986 na primeira posição. O Senna cruza a linha de chegada em segundo, só no bafo. E o Stefan Johansson com a Ferrari em terceiro. Primeira vitória do Mansell na temporada, que subia para a terceira posição na tabela do Mundial. E o Senna, com esse segundo lugar, virava líder do campeonato, com 25 pontos conquistados, contra 23 do Alain Prost, que terminou em sexto e conquistou um pontinho na tabela. No pódio ali em Spa-Francorchamps, nada de festa. Clima contido, sem vibração, sem estouro de champanhe. Tanto Nigel Mansell quanto Ayrton Senna, os dois primeiros colocados na corrida, tinham sido companheiros de equipe do Hélio De Angelis. E era ali naquele momento, no pódio de Spa-Francorchamps, 1986, que ficava marcado como símbolo da despedida desse grande piloto que integrou a Fórmula 1 dos anos 80, o italiano Hélio De Angelis. As vibrações e as comemorações precisariam ficar para outras etapas de 1986. E com certeza, o que não faltaria ali para 1986 seriam vibrações. Mas, como vocês sabem, são assuntos para outros episódios aqui do canal.